A gente tem aquele mesmo esquema: você tem quarto, você tem banheiro, você cuida das crianças. E nessa época as crianças já estavam mais velhas, então iam para a escola, era muito mais fácil. Eu falei: ixi, tá aí a minha oportunidade. E aí eu fui na faculdade chamada Colorado Mountain College, que é uma faculdade que tem vários cursos técnicos. Em vez de fazer um bacharel de 4 anos, você pode fazer de 2. E fui descobrir como é que eu faço para ser estudante, tirar o visto de estudante, que é um dos vistos mais complicadinhos de tirar. Aí eles me explicaram tudo e falaram: olha, como você. Eles falaram: você tem que ter 20 mil dólares comprovados na sua conta para você tirar o visto de estudante, porque é o custo do seu primeiro ano. Aí eu, né, não tenho esse dinheiro. E aí falei Você para já minha estava há quanto tempo aqui? há uns 2 meses só. Eu Tá. tava Tava procurando. legal ainda até então, com visto Aí de turista. fui procurar informação de visto estudante, descobri que eu precisava ter 20 mil dólares na minha conta, não tinha, e aí eu contei para a família que eu tava, né, que eu talvez ia trabalhar para eles. Falei: olha, eu preciso ter 20 mil dólares na minha conta, não tenho, então não vai dar. E aí eles, muito assim, caridosos, muito legais, muito parceiros, eles falaram: olha, se tiver qualquer coisa que a gente puder fazer para te ajudar, a gente vai fazer. E aí eu, pesquisando, descobri que se você não tem o dinheiro que você precisa comprovar para tirar visto de estudante, você pode ter um sponsor, que é uma pessoa que te patrocina. Que é, você não tem o dinheiro, mas tem uma pessoa que está se Bancando para comprometendo você. a cobrir os seus custos. Só que eu também, pesquisando na internet, descobri que você ter um sponsor americano é uma baita red flag. A pessoa na O imigração. red flag em português é tipo, não é bom, É é um alerta negativo. de que, assim, por que que tem alguém nos Estados Unidos querendo pagar para essa pessoa ir para lá? Será que essa pessoa vai trabalhar para ele? Será que tem algum Né? tipo de negociação aí? Mas era a minha única opção. Então, o que que eu fiz? Para estudante internacional estudar, tirar visto de estudante aqui, você precisa ir na faculdade fazer alguns testes, teste de inglês, teste de matemática. Se você passar, você pode ser admissível, né? Significa que você tem nível para estudar na faculdade. Graças a Deus eu passei. Ai, uma moto passando aqui. Graças a Deus eu passei. E aí eu os meus aquela família no Colorado escreveu uma carta dizendo que eles se comprometiam a me ajudar financeiramente. Mandei para a faculdade, eles mandaram uma carta para mim aqui ainda nos Estados Unidos dizendo que eu tinha sido aceita. E aí, essa carta e um documento da faculdade é o que você precisa para tirar o visto do F1. Que é o I-20. É o I-20. Você recebe o I-20. E aí, eu voltei para o Brasil para tirar o meu visto no Brasil, porque eu lembro, não sei. Caramba, você voltou pro Eu Brasil. não sei direito o que que aconteceu. Isso foi em 2015, que eu não poderia aplicar para o meu visto aqui. Eu Eu não acho que é estava por dentro causa do do prazo. tempo de via de estar esgotando. É, não estava dentro do prazo, e aí eu voltei para o Brasil. E aí, né, você sabe, se eu fosse na entrevista e eles negassem, acabou. Aí até para turismo ia ser difícil, né? Mas aí o não eu já tinha. Se eles me negassem, se eles quisessem cancelar o meu visto de turista, entrega para Deus. Aí fui no consulado fazer a minha entrevista do visto, e realmente foi a entrevista mais difícil. Quando eu falei que eu tinha um sponsor, e que o meu sponsor, porque olha só, eles têm recorde de tudo. Eles olharam o nome dos meus sponsors e falaram: você já trabalhou para eles antes? Porque era a família que eu fui au pair, eu tirei o visto, fui no consulado. Quanto tempo depois? Eu estou falando 3 anos, 2 anos e meio. Eu saí de lá 2012, 2015, eu 3 anos. novo no consulado para tirar um visto. E ela perguntou: você já trabalhou para ele? Você vai trabalhar para ele de novo? Aí eu falei: não. Aí ela falou: olha, eu sou muito legal, mas eu não pago faculdade de ninguém que eu não conheço. Por que que eles vão pagar a sua faculdade? Aí eu Justo. tremi na base, né? Aí eu falei: eles são pessoas muito importantes na minha vida, eles me ajudaram assim de várias formas, e eles sabem do meu sonho de estudar nos Estados Unidos, eles sabem. E aí eu comecei, sabe que eu falo pra, Não, mentira, isso é e mentira. aí eu fui Você na foi ganhando ela na minha live. Eu conversa. trabalho como jornalista aqui, eu tenho a minha faculdade aqui, já trabalhei na minha área, e essa faculdade nos Estados Unidos vai mudar tudo para mim. Eu posso voltar a trabalhar onde eu trabalhava antes, numa posição muito melhor. E
Expliquei, e ela aprovou meu visto. E eu saí de lá, assim, sem acreditar, porque tudo indicava que o meu visto ia ser negado. Essa menina não tem dinheiro, ela não tem emprego, eu acabei de passar 3 meses nos Estados Unidos. E quando eu entrei nos Estados Unidos, eu disse que eu ia passar 1 mês, acabei passando 3. E ele sabe de tudo isso, sabem, né? Sabem tudo. Então eu tava com tudo pro visto ser negado, tava indo para com um sponsor que eu já tinha trabalhado, mas foi o que tinha que ser. Aí meu visto foi aprovado, vim para cá, fiz uma faculdade de 2 anos, que é um associate. Você ficou com essa família ou não? Eu fiquei por um tempo, era para trabalhar só no verão. E aí, chegando aqui, eu moro bem no interior do Colorado. E é uma área muito conhecida por resorts de esqui. É, Aspen é um lugar que os milionários, bilionários, ricos, famosos vêm para esquiar, para passar as férias. Então, é um lugar muito bom para fazer dinheiro. De várias formas. E eu consegui fazer dinheiro rápido. E aí consegui, por exemplo, eles falaram que eles iam pagar a minha faculdade, só que quando eu comecei, eu paguei o meu primeiro semestre,